Show de bola esse daqui, meus amigos. Olha esse aqui. Ah, legal. Bem escorregadinho, pensei que era pedra aqui, mas não é pedra. Isso aqui é. É barro. Deixa eu desligar meu ABS aqui. Achei que era pedra, não é barro. Show de bola. Olha, show de bola isso aqui. Bonito esse daqui, meus amigos. Vale a pena. Quem não conhece, vale a pena vir até aqui conhecer. Cananéia. Aqui você na ilha, você atravessa a balsa e atravessa até aqui. É, dizem que aqui também, aqui pode ser. Acho que é a Ilha Comprida ainda, mas está no lado de Cananéia, não sei que distrito que é esse daqui. Mas para vir para aqui, eu vim pro Cananéia. Só atravessei a balsa do mar de dentro por mar de fora. Olha isso, mar de um lado, floresta do outro, galhos velhos. Ah, meus amigos, é bom demais, bom demais. Tá vendo, a gente não precisa ir muito longe para achar lugares bonitos para andar de moto aqui no nosso país. Só tem que tomar muito cuidado, que tem muito tronco de árvore enterrado no chão aqui, na areia. E para não furar o pneu da moto. Então tem que tomar um cuidado. Show de bola, meus amigos. Show de bola. Recomendadíssimo esse lugar. Recomendadíssimo. Coloquei a moto ali em cima para tirar umas fotos. Tirei umas fotos, agora o João tá me esperando lá no quiosque. Olha aqui, eu vou passar por aqui, água. É, depois não esquecer de dar um banho na moto aqui. Eita! Show de bola, meus amigos. Que delícia, que delícia. Olha isso. Que delícia, meu Deus, que delícia. Que delícia. Pra passear mesmo, curtir, trazer a namorada ou namorado. E vim passear, show de bola. Vamos passar pela água aqui. Eu vim pela areia ali, mas aqui dá pra passar. Muito bonito aqui, recomendadíssimo. Pode vir sossegado. Eu acho que ele é rede, eles amarram rede aqui.
Olha isso. Que coisa bonita. Olha os corvos. É mentira, é urubu. Olha as dunas, aqui é dunas. Ali tem uma bandeira vermelha, não sei se vocês conseguem ver, mas tem uma bandeirinha vermelha. Show de bola, muito bonito. E aqui é a ponta da ilha. Ponta da ilha. É, e esse caminho aqui você vai direto, você sai no mar de dentro. Show de bola. Ok, pra gravar, mas essa bosta não tá gravando. Parou. Muito bonito aqui. Show de bola, meus amigos. Pessoal andando de bicicleta. Casal de bicicleta. Tem coisa melhor que isso, meus amigos? Pode ter, talvez tenha, sim. Nada é insuperável, mas é bonito demais. É bonito demais. Olha lá na frente, não sei se vocês conseguem ver. É onde fica os quiosques. A gente tá lá onde tá aquelas bandeiras ali. Não, um pouquinho antes de onde tá as bandeiras. Um pouquinho antes. Dizem que é proibido andar nas dunas, mas tem uma trilha por aqui que dá pra fazer. Depois eu vou tentar dar uma passadinha lá e mostrar pra vocês. Show de bola! Muito bonito. Estou contente. Olha o pássaro. Entrei de novo. Depois tem que dar um banho nela. Lá em casa, lá perto de casa, tem um rapazinho que lava, lavando. É? Pode,